Não sei, acho que eu forçou. Olha o chute! Para a defesa do Vinícius! Quando acionado, o Vinícius vai aparecendo bem, vai fazendo sua parte, fez mais uma bela defesa. Olha aí, ó. Santa Cruz chegando bem. Aqui vem Fernandes pro levantamento, bola fechada, subiu o Rafael Luz, olha a sobra do Plínio, espalma Vinícius! Vamos revendo aqui o levantamento do Luiz Paulo. Primeiro desvio do Rafael Luz, depois o toque de cabeça do Plínio e a grande defesa. Foi seguido mesmo, o Campeonato do Rio Grande do Norte hoje tem 8 equipes, então olha aí. Olha o chute de fora da área, perigoso! Exigindo boa defesa do Vinícius. E aí novamente para você o chute forte do Valparaíba, exigindo boa defesa do Vinícius. E o que você disse é muito... Posso acompanhar seus times à distância. Rafael Luz pro levantamento na área, foi lá buscar o Vinícius. Rafael Luz e Fernandes na bola. Rafael Luz levantou, bola caprichada, toque de cabeça, parou. Não estava valendo. Botou na velocidade, botou na frente. Lançamento pro Rafael Oliveira, que bola perigosa. Dominou no peito, vai pintar o golaço, defendeu o Vinícius! Desde o início da jogada do Fernandes. Levantamento caprichado, na medida, dominou no peito. Rafael Oliveira. Cobrança de escanteio, vai pra bola o Gustavo. Levantamento na segunda trave, Plínio subiu. A bola tá viva, vai lá o Vinícius pra cortar de soco. E agora tem contra a bola. Levi. Puxa o ABC, passe a mão pro Dalberto. Saiu o Vinícius. Não voltou pra ele. Ele faz o trabalho mais atrás. Diego Mitibu. Fica com a bola o goleiro Vinícius. Deixando Santa Cruz ter uma saída de jogo tranquila. E aí, Hudson na cobrança, defendeu o Vinícius. Santa Cruz com um jogador a mais, hein? Vai jogar com um jogador a mais. Grande. Todos os gigantes lá dentro. Rafael Luz levantou na direção do gol. Deu um tapa na bola o Vinícius. Se espichou todo. Deu um tapa com a mão. É dos caras. Aqui no Brasil é cultural estadual. No cruzamento, Vinícius fica com a bola. Não pode acabar o estadual, mas também não pode ter aqueles... Constrói para os jogadores de frente e nitidamente faz falta para o ABC. Olha o Nando bateu.